Salve, rapaziada do nosso canal, manda chuva colaborando aí. Meu nome é Adriano. Pra mais um grande jogo, Derby Itaquera, na Guerra de Careira. Hoje é um jogo de guerra, né? Hoje aí, Corinthians e Palmeiras na Neoquímica Arena. O Corinthians vem com muitas mudanças, hein? Juliano aí, Rony como volantes aí, ao lado do Renato Augusto, né? O Fernando Lázaro colocando o time mais pra frente, né? Com o Adson e também Roger Guedes e também o Yuri Alberto, né? Juliano ali como segundo volante, o Rony como primeiro, Duqueiroz no banco, né? E o Palmeiras é o mesmo time, né? Hendrick, Dudu, Rony, o Veiga, o Menino e o Zé Rafael ali como primeiro volante. E essa zaga com o Piquerez, Dudu, Marcos Rocha e também o Gustavo Gomes e o Murilo. Um time muito forte, muito sólido, né? O melhor time do país. E o Corinthians é muito forte em Itaquera, a torcida aí lotando mais uma vez em Itaquera, empurrando e gritando sem parar. Então, vamos acompanhar esse grande derby aí, esse grande clássico. O Palmeiras se perder, claro, vai ter um zum-zum-zum ali, mas não vai mudar muita coisa. Se o Corinthians perder, já começa aí a crise, porque já perdeu pro São Bernardo, já empatou com a Portuguesa, né? Então precisa vencer aí e dar uma resposta pro seu torcedor. Então se inscreva no canal, dê likes, participe, ajude a Mandate Tricolor e ajude a gente. O Pix tá aí, a nossa rede social tá aí, Mandate Tricolor, pra quem quiser acompanhar aí as notícias do São Paulo diárias. E ajude a gente com o Pix aí, qualquer valor, e ajude o nosso trabalho e ajude a fortalecer a mídia alternativa, beleza? Então bora pro jogo aí, pro derby, Corinthians e Palmeiras, Palmeiras e Corinthians, Neoquímica Arena lotada, vamos que vamos, é nóis e bora pro jogo. Chegou o verão, eu vou bagunçar tudão, de Nike no pé, Big Croc no boné. Aí, jogou lá dentro. Ih, olha! Que isso, Juliano? Deu pra trás, hein? Lá ele. Olha, por pouco faz gol contra o Juliano, hein? Olha, espalhou, hein? Ó. Olha, que isso, que coisa ridícula. Que coisa ridícula. Juliano, essa aí. Mas o Cássio tava ali pra salvar o Corinthians. Jorge, foi pra gosto. Você falava. E o Real Bento rolou, Renato Augusto. Só não quer, se não tá. Voltou, Renato Augusto do passe pro Roger. Golaço, mano. Lei do ex, hein, mano. Tapa de três dedos na gaveta, hein, mano. Golaço, hein, mano. Puta, ali vai me encher o saco, hein, mano. Golaço, hein, mano. O cara vai encher o saco. Perdeu pro São Bernardo. A zaga do Palmeiras vacilou, né, mano? Os cara vai encher o saco. Rebateu a bola no pé do Roger Guedes, mano. Nossa, sabe fazer gol? Você é louco. Lá na academia eu tô lascado, viu? Os caras tô lascado. Os caras que ganham hoje. Será que não? Roger Guedes no derby. Bateu na zaga, voltou. O tapa, hein? Golaço, hein, mano? Oi! Ó, oh, o Rony toda vez tenta roubar. Toma aí. Ó! O Cássio não tá ligeiro, meu amigo. Isso é difícil que dá uma barquinha, ajeita por aí, porque tem que ver. Depois do que mudou com a pinha. Levantou, o Adson ajeitou, Renato Augusto. Putz! Mano, que defesa. Ia ser um golaço do Renato Augusto, hein, mano? Muito é aquilo, né? O momento do Corinthians é mais cirúrgico. Isso. O Corinthians tá mais cirúrgico. Você tá aproveitando a arma, né? É verdade. E o Palmeiras tá controlando mais o jogo, né? Tá dominando, mas o Corinthians quando chega, chega com mais perigo. Olha! De ombro, meio corpo. Defesa. Olha! Defesa do Everton. O Palmeiras tá olhando demais na defesa. O Corinthians. Corinthians chega com facilidade na defesa do Palmeiras, tá esquecido. Continua lá, tempo, ritmo de novo nesse finzinho do primeiro tempo. Tem que comprar o aerosol, tá cheio de coisa, mano. E o Everton chamando a atenção do pessoal ali na defesa, né? O Tua Chapada com o craque com o Renato, o Juliano tá bem no jogo, inclusive chegando mais à parte. O Roger Guedes encarou o Piquerez, tentou passar. Melhor pro lateral, poder isso. Chuta em cima. O Roger Guedes. Rapaz, ele disputa muito com ele. Rapaz, o Everton. Oxi! Nossa, quase gol contra do Murilo, mano. Que isso, mano? Essa defesa do Palmeiras hoje tá se atrapalhando totalmente, hein? Olha, isso. O Everton fora do gol. O Murilo por pouco, mano. Se ele não dá o carrinho, e era gol contra. Olha. Isso, mano. Inacreditável. Olha, mano. O zagueiro também. Vai na espinosa, vem aí pro intervalo. Que time é esse? Da vem cá, levantou. Gol! Gol do Palmeiras, Rony! Nossa, que gol estranho, de casquinha, a bola bateu na trave e entrou, é aquilo que eu falo, rapaziada. O time do Palmeiras é cirúrgico. Olha aí, ó. O Corinthians estava começando a ensaiar uma pressão. Que isso, a torcida do Corinthians cresceu e o Rony fez o gol aí, ó. É o que eu falo. É um time muito copeiro, é difícil. Olha aí, ó.
Salve, salve, rapaziada. Fim de fim do primeiro tempo na Neoquímica Arena. Corinthians 1, Palmeiras 1. E um grande primeiro tempo, hein? Um primeiro tempo cheio de alternativas ofensivas, né? Defensivamente também tá um jogo muito interessante. As duas zagas ali dando algumas falhadas. O Corinthians começou ali uma proposta bem clara, né? Se fechar e jogar nos contra-ataques, né? Apesar do Fernando Lázaro colocar o time aí com o Rony, Juliano e Renato Augusto. O time do Palmeiras é um time aí que tem um espírito copeiro, é um time muito bem ajustado. Coletivamente é muito forte, né? E jogo grande assim, decisão, não pode falhar. E o Corinthians falhou, né? Foi o jogo que o Palmeiras tomou as rédeas mais do que o Corinthians. E o Corinthians apostou nos contra-ataques e teve alguns bons momentos. Então foi um bom primeiro tempo, um primeiro tempo bem movimentado. Esperamos que o jogo continue assim no segundo tempo, né? E que o Corinthians saia um pouquinho mais pro jogo, né? Para buscar o resultado, porque precisa, já que veio de uma derrota pro São Bernardo e empatou com a fraquíssima Portuguesa. E é isso, e o Palmeiras, pro empate pro Palmeiras também, não é um mau negócio. Beleza? Se inscreva no canal, dê like, participa de vídeo, mandado de tricolor e bora pro segundo tempo. Valeu, rapaziada. O gol! Gol do Palmeiras de virada! Vixe Maria! Vixe! Qual é o apelido dele? Rústico, Rony Rústico. Rony Rústico. Mais um do Palmeiras na bola aérea ofensiva. É incrível como o Palmeiras é forte nessa bola aérea ofensiva. Isso é os nossos caras lá na academia. Chupa, galinhada! Olha aí, ó. Tomar dois de Rony. Dois gols de cabeça de Rony. Rony o cara. Ô, Gil, perdeu pro Rony, mano. O cara é ídolo do Palmeiras. Sim, bom jogador, mano. O Gil tomou um pouco mais esforçado, dedicado. O cara até alface. O cara de todo respeito aí. Olha. Nossa, valeu, Cássio. Com todo respeito aí os internautas que acompanham, que são corintianos. Mas o Cássio foi bonzinho agora, hein, mano. Lembrou, sabe quem? Sabe quem? Felipe Dennis. Lembrou Dennis. Ai, meu Deus do céu. Já é isso. Já acabou com o Renato Augusto assim, não, pô. Quase foi encoberto. Porque essa bola bate no Gomes, sobe e vai com o veneno. Eu tenho garantia. Eu tenho garantia. Essa boitiana, Roger. Putz! Defesa do Everton, Everton fechando o gol, irmão. Olha, o Everton tá demais, hein, mano. Nossa, o Everton tá fechando o gol, trancando o gol, mano. Ó! Gol do Corinthians aí, ó. A bola quicou, a zaga do Palmeiras ficou olhando. Deixou e o Corinthians empatou. Deixou o Palmeiras crescer, mano. Oh, deixou o Corinthians crescer, mano. Sério, pô. Salve, salve, rapaziada. Fim de jogo na Neoquímica Arena. Corinthians 2, Palmeiras 2. Eu acho que foi o resultado mais justo aí da partida. Um grande jogo, né, esse derby. Um segundo tempo aí que o Palmeiras, logo aos 8 minutos, um cruzamento ali do Rafael Veiga, uma cabeçada do Rony, né, decretou a virada, né, uma série de escanteios ali, numa série de domínio do Palmeiras ali, que estava ensaiando o domínio, né. O Palmeiras se fechou um pouco mais e apostou nos contra-ataques, e o Corinthians estava atacando de qualquer forma, né? Já estava desenhado isso. O Palmeiras nos contra-ataques teve algumas oportunidades de definição, mas pecou um pouco ali no último passe, e o Corinthians estava errando muito, né? Errando muito ali alguns lances, né, de conclusão ali de último passe. E aí o Fernando Lázaro, para mim, demorou a mexer, né? Lá para os 29 minutos colocou o Fausto Vera no lugar do Rony. Né? O time cresceu um pouco no meio campo, né? O Fausto Vera tem essa qualidade aí de controlar a partida com a posse de bola, né? Um cara que gosta do passe, tem um passe mais refinado, que dá o controle do jogo, dito ritmo, e o Corinthians melhorou um pouco no meio campo, tanto que criou duas oportunidades, né? Uma delas aí numa baita jogada ali do Roger Guedes, né? Que puxou pro lado ali, tirando o Jailson da jogada, chutou na gaveta e o Everton fez uma baita defesa, né? Uma defesaça ali. E na origem desse lance saiu o gol do Corinthians, né? Num escanteio, a zaga do Palmeiras afastou, um cruzamento ali da direita, se eu não me engano, ali do Renato Augusto,
né? E aí a bola quicou e sobrou pro Gil ali, que fez o gol de empate do Corinthians. A Arena, a Corinthians acendeu, né, a torcida aí, impulsionou, né, empurrou o time do Corinthians, mas depois não saiu mais nada, né? O Corinthians ali tentou até ensaiar algumas jogadas. Eu acho que o Corinthians acho que exagerou muito nas bolas aéreas na área do Palmeiras, poderia trabalhar um pouco mais essa jogada. E o Palmeiras, eu acho que chamou muito o Corinthians, né? Tava desenhado contra-ataque, é um time que tem muita competência fora de casa e para contra-atacar o adversário, mas para mim aí, eu acho que chamou muito, né? Destaques do jogo aí, o Everton, para mim, aí foi um dos melhores da partida, apesar que a Federação Paulista tá dando prêmio pro Renato Augusto, né? Por ter dado duas assistências aí, tanto pro Roger Guedes, tanto pro Gil, e o Rony também com dois gols, né? Dois gols aí na bola aérea ofensiva, que é um forte do Palmeiras. E o Corinthians aí também foi guerreiro, né? Foi guerreiro também, apesar de ter algumas falhas ofensivas, né? De ter algum desespero, certas algumas circunstâncias do jogo, mas foi merecido o empate, pelas defesas do Everton, pela efetividade do Palmeiras, né? Ofensiva, né? Um time aí que você não pode falhar, né? Foi assim o gol do Rony no primeiro tempo. É um time muito copeiro, né? O time do Palmeiras é um time muito aí matreiro, né? Que sabe aí quando está no pior momento, parece que vai se entregar, mas volta pro jogo, né? Fazendo um gol no adversário. É um time muito tem muito essa questão mental muito forte. E o Corinthians, o apoio da sua torcida é sempre muito forte, foi buscar o resultado e buscou. Eu acho que para mim aí o empate foi merecido. Beleza? Um jogão, um derby, um jogaço. Né, quem assistiu aí, teve o prazer de assistir um jogo movimentado, né, com as duas propostas funcionando muito bem, até mais do lado do Palmeiras, né, em alguns certos momentos não funcionou, do Corinthians também foi um desespero, mas depois quando entrou o Fausto Vera, deu uma melhorada ali, o meio de campo também do Corinthians na questão da construção. Então é isso, pessoal, destaques aí para mim, os melhores em campo, aí o Renato Augusto está recebendo um prêmio, mas também o Rony também, e o Everton fechou o gol e garantiu também esse empate pro Palmeiras, né? Porque se fosse outro goleiro aí, o Corinthians acho que saía vencedor, porque o Corinthians foi mais letal, né? O Corinthians, as oportunidades que teve chance aí de fazer os gols da vitória. Então é isso, pessoal. Final aí de jogo, né? Na Neoquímica Arena, Corinthians 2, Palmeiras 2, tá? Se inscreva no canal, ajude o nosso canal a mandar de tricolor, dê like, comentem o que vocês acharam do derby e ajude aí nos nossos comentários, tá? Ajude também no nosso trabalho aí com o Pix, tá aí, quem puder aí doar qualquer valor aí, tá? E também aí as nossas redes sociais, mandar de tricolor e também o Instagram do Andrei, pessoal, beleza? Tamo junto, é nóis, depois desse grande jogo aí, Corinthians 2, Palmeiras 2, que jogasse esse derby. Valeu, tamo junto, é nóis, rapaziada, valeu!